Aí, agora que eu... Aqui? Caraca. Foda. Roda, roda, gente. Vem. E agora dá pra eu criar? Ainda não dá. Cara. Cara. Eu não acredito que é isso. Isso daqui, ó. Essas seringas aqui vão liberar aquilo ali pra mim. Ou a gente simplesmente pode vir pra cá. Isso aqui é cachorro, né? Então, beleza. As torres de rádio de Kirati são propriedades de Pagamin. Adulterá-las de qualquer forma é uma ofensa. Aham. Denuncia. Isso. Você não tá precisando de ajuda. Meu irmão foi expulso de casa pela esposa de novo, então vou deixar o bêbado inútil ficar nessa torre de sino por um tempo. Ele é um desperdício de espaço, mas ainda é meu irmão. Se alguma coisa acontecer com ele, a culpa é de vocês, Sargento Misra. Miserável. Meu irmão, eu tô com ele aqui. Só pra ver se não tem nada. Vai que esse irmão, fila da puta, resolve me trair. Aí, bora. Santo Deus, os caras estão lá longe, velho. Não vão me ver. Mas esses caras não podem estar me vendo. Aham. Ofensa séria. Deve notificar seu representante do Exército Real mais próximo imediatamente. Tá. Que a luz de Pagaga brilhe sobre todos. Yes. Brilha sim. Vou deixar que ela brilhe sobre todos.
olhos de Pagan brilha sobre todos. É isso. Brilha assim. Pode deixar, querida. Ela brilha assim, querida. Brilha assim. Então, eu acho que ele andou com o Pips com um xixizinho pra caminha ou pra cá, porque tá um cheirinho mesmo. O tapete também, olha lá, ó. Ele tá fazendo xixi. Tem que jogar ele lá pro tapete, amor. Pelo amor de Deus, mas é uma incompetente. Ele, eu tô falando. Pra gente chegar. Ô, Michão, o Michão tá tudo. Que é isso? Tá fazendo mais? Eu tô mexendo, tá fazendo isso. Ah. Olha as pegadas de vídeo no tapete. Aham. Você pode ver que não tem só essas aí. Exatamente a mesma coisa hoje mais cedo. Onde está de parque? Asa, não. O quê? Crazy. Nossa. Não? Será que você continua tirando a palavra na mata? Não sei. Tá bom. Crazy ou crazy? Ihu! Pedido mesmo. Ihu! Yahaha! Abriu. Isso foi o de menos. Eu falei pra você que ele subiu aqui? Então. Ele subiu, veio aqui pros meus pés e deitou. Aslan! Ele subiu, veio aqui pros meus pés e deitou. Beleza, continuei comendo, ele dormindo. Desce, fez mais. Tá espalhando por tudo só. Daí, Alessandra, você não sabe o que aconteceu. Eu desci pra levar o negocinho do almoço, né? Tinha coisa no bem perto do tapete e coisa no arranhador. Eu olhei assim. Que parecia ser cocô. Aí eu olhei o do arranhador, não era. Mas tava estranho. Aí eu olhei o do tapete, não era. Mas tava estranho. Aí eu me aproximei. Era um pedaço de bombril no tapete, um pedaço e quatro pedaços de bombril no arranhador. Bombril? Uhum. Ó, do lixo da cozinha, talvez? Que ele derrubou todo no chão. O que que tinha no lixo da cozinha? Comida, mano. Pão. Tinha comida mesmo? Então foi. Ele comeu. Só tinha plástico. Comida. Já foi. Ele comeu. Quanto tempo ele foi embaixo? 5 minutos. Contados, inclusive, tá? Depois de um banho, acho que talvez, porque se pertinho, essa janela
Hum? Bom, pode ser depois das 5? Tá bom. Embora eu esteja detestando cada segundo desse jogo, porque não tem som! Oh, agora dá pra fazer, né? Oh, palhaçada. Palhaçada, tudo matou. Não, cara, é por... Pra lá, né? Carambola. Aslan, pra cá, cara. É. Agora você sente aí como que ela tava fazendo nada, né? Cuidado com as caixas. Então eu controlei ele achando que ia ficar uma fera, mas ele decidiu ajudar. Eu ainda não gosto dele, mas com a vista de ganho, com certeza vamos vencer. É, eu vou. Oi. Agora. Eu vou ter mais cuidado da próxima vez. Quem? Entendi. Ah, eu não sei, ele tá cagando já. Pera aí, chat, já volto. Limpa o cocôzo do Aslan. Caras, simplesmente voltou-lhe pra cagar tudo, tudo. Simplesmente um louco. Voltamos aqui então. Parar, né? Porque o senhor Aslan simplesmente. Então eu contei pra ele achando que ia ficar uma fera. Zoneou. Ele é um bom homem, só não gosta de idiotas. Mas o escritório conhece, todo aqui. É, eu vou ter mais cuidado. Não era bem essa a intenção, né? Aji! Namastê! Ah, caraca! Vamos lá que eu vou dublar esses malucos aqui. Dublar. Ah, o filho do grande Mohan. Sabal diz que você está pronto para saber o que inspirou o seu pai. Ama. Bansachu, Deus dos deuses. Cantou a existência do mundo. Por isso, nós lhe contamos. Nós estamos gratos. Agradecemos aos deuses por nos darem a vida. Ah, por favor, peguem uma cesta de oferendas. Yes?
Sexta. Pega. Acompanhe, B. Sim. Acompanhe, tio. E irmão? Uma vela nos lembra que o crescimento só vem com a disposição de quebrar nossos limites normais. Roda girada, irmão. Tá. Adicione o pó. Fogo no pó. Tá. Fogo no pozinho. Perfeito. Por favor, deixa a cesta aqui. Tô indo, irmão. Ai. Ai, Aslan. Toma ali a cesta. Mas você nem se mexeu, cara. Tô aqui, irmão. Tá pouco bugado esse joguinho, né? Vamos! Vamos! Não chamei! Sabal fala muito bem de você. Pediu para que fosse autorizado a ver isto. E Alung, o grande demônio, está dentro de todos. Ele traz a falsa promessa e queima a esperança. A cabra morre para manter Alung adormecido e saciado. Desenvolve, irmão. Desenvolve a história. Eu que tô lerdo. Namastê. Somos um povo espiritual. Seu pai entendeu, mas mais que isso, inspirou outros com suas ações. Yes. Yes, papai. Pense muito no que viu, AJ. Sim, não vi nada. Só pra constar. Eu não vi nada, apenas o normal. E aí, meu querido? Vamos! Puta que te pariu. Mulher, sai da minha frente. Rala peito. Precisamos de ajuda!
Caraca. Vamos lá. Os incompetentes aqui. Seu exército real, perdendo tempo. É, né? Vocês são incompetentes, irmão. Vocês são muito incompetentes, né? Tudo incompetente. Que, pelo amor de Deus, tem que fazer tudo. Esses malucos aí só mata os que estão por cima. Ui, não deu nada. Achei que eu ia espirrar.
É isso que acontece quando as pessoas abandonam a religião. AJ, podia ter sido bem pior. Obrigado. De nada. Nudez. Karma. Sabal, o exército atacou o monastério. AJ, Sabal, o exército... Graças a Kira, você estava lá, meu irmão. Aquele lugar é simbólico pro nosso povo e eles precisam ver estabilidade. Ai, filha da... Puta doidão. Oh, menor. Qual era a chance do bagulho estar aqui? Não tá vindo de novo, né? Meu, muito cagado, né? Não é possível. Eu sou muito borrado. Sou muito borrado. Muito, muito, muito. Que é isso aqui? Tá. Então agora tem o L e tem o Y. Maluco doido. Que maluco doido, irmão. Vamos lá pra aquela torre, então. Impossível parar o sinal, essa é a rádio Pirata Livre. Vocês andaram ouvindo sobre as cavernas e que não... Aí, filho, perdão. Te chutei. Sem querer. Mas, cara, você já fez xixi de novo aqui? Porra, cara. Você é um caralho, hein? Pera aí, rapaziada. De novo, né? Como se não bastasse. Sem ficar fazendo essas botivarias, mano. Sem ficar fazendo essas botivarias que o pessoal do chat não gosta. Pessoal do chat não gosta, não gosta, não gosta. Não gosta, não gosta. A palavra festinha não é muito. Que foi, boa, cara? Né? Hã? Hã? Principismo. Devagar, filhote. Agora desce. Que isso? Ele tá abaixo de nós.
Põe a cara, hein? Seu lixo. Filha esses merda todos, vai. Seus lixo. Aslan, sem morder. Morte limpa. Bota na bolsa. Ele esse aqui também. Agora vamos subir nessa torre. Pra liberar tudo que tá no mapa. Na torre. Ai meu Deus. Que foi, filho? Eu preciso me sentar. Hã? Que foi? Que foi, bebê? Hã? Que foi, príncipe? Hein? Hein, denguinho? Que foi? Não é pra morder a minha cadeira. Deita aí, filhote, pra você dormir. Que foi que você quer, cara? Você quer carinho? Não tem como, vai ter live, mano. Seu denguinho. Deita aí, filho, dorme um montico. Vai, meu bebê. Cadê seus brinquedos? Hein? Pega lá o super pato, a bolinha, vai lá. Pega lá pra mim brincar com você. Vai. Vai, gorduchinho. Pega lá pro pai. Não quer pegar, né? Isso o quê? Mano, você tá bem? Você tá peidando um monte? Que isso, mano? É louco? You're crazy? You're crazy, crazy? Não é pra morder minha cadeira. Aslan, eu estou escutando. Não vou olhar pro cachorrinho. Não vou olhar. Vai ter leve. Não posso. Não vou olhar. Cachorrinho louco.
cachorrinho crazy, mano. Crazy, crazy, crazy dog. Menina crazy dog. Tchum, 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 tchum. No seu tapetinho. Vai lá no seu tapetinho, cara. Chega. Aslan, chega. Eu costumava proteger o Palácio Real. Agora, olhem só pra mim. Eu gosto mais de você calado. Solicitação urgente e imediata. Câmbio. Olha, irmãozinho. No meu tufinho aí, cara. Solicitando ajuda. Não. Unidade disponível. Solicito que fique quieto. Please. Sai, águia. Ai. Ai. Ah. Essa merda aí, fila da... Lá não tem ninguém, só tem três, quatro. Sei lá, né? Vamos ver. Não! É isso. Então, beleza. Ah, então. Show. Aguentem firme. Estamos indo.
chegando pela estrada. Você vai tomar tiro? Ou não vai? Aparentemente ninguém vai tomar tiro, né, ô filha das puta! Cara, de onde que esses caras estão me acertando? Venha! Vem! Oh! Sai! Papa pra lá, rapaziada! Amo! Vocês estão de brincadeira. Tô achando que é baderna aqui, porra. Acho que não morreu ninguém no incêndio, né, que eu fiz. Isso é meu. No fogaréu gratuito. No Frifas. Tá. Esse aqui era o sniper. E o outro tá em cima, né? Show. Que triste que teve um ataque. Que triste.
lá. Ó, desbloqueou várias, né? Só tem que comprar todas. Aqui. Fazer três. Lança-granada. Lança-granada não é muito bom. Sinalizador. O que é W, né? Tá até de graça esse aqui. Esse que eu tenho ainda é melhor. Bem que é W, né? Cara, eu vou comprar. Só porque eu posso colocar dois. Personaliza. Isso, silenciador. Opa, qual é a mira? Pintura. De caçador. Munição. Pronto. Todos os mapas, teoricamente. Sobrou com dinheiro pra comprar esse daqui? Não. Esse aqui. A quantidade de massa de dinheiro geralmente você pode possuir aumentar em um, tá bom?